não vou dividir a minha adoração. Do meu coração vivo só pra só as vozes, Senhor. Vivo só pra ti. Eu tinha 3 meses de nascido quando o doutor disse para minha mãe: Dona Alzira, teu filho Cleiton vai morrer já já. Porque tudo que podíamos fazer, já fizemos. Acabaram-se os recursos. Deixa eu te dizer uma coisa aqui para quem está acordado. Aquele que ia morrer com 3 meses de nascido, hoje tem 36 anos de idade. Fala para o teu irmão, diga assim: o Cleiton só está vivo porque previsão é coisa de homem. Agora, provisão é coisa de papai. Levante a mão que eu vou profetizar para quem está dando glória. Essa noite tem gente aqui que está saindo daquilo que o homem falou para viver aquilo que Deus está falando. Acredito que morto não toca violão. Morto também não canta. Então, já que eu tô vivo, isso é imperatriz. Ó Deus de Israel, eu sei, eu não vim a esse mundo pra lutar. Os leões estão rugindo, meu louvor incomodou. Entra aqui como Daniel.
vida, pra tudo tem. Faz de ti um campeão, campeão, vencedor. Deus dá, faz que eu aqui tem imperatriz, tem campeão. Esta fé que te faz imbatível. Quantos recordes você pode quebrar? Ah, as barreiras você pode ultrapassar. Tum, tum. Fala pra quem tá pertinho de tu, sabe? Diga pra ele, sabe o que acontece? É que Deus já fez de você um verdadeiro campeão, vencedor. Deus dá. Eu tô sentindo a presença aqui. Adorar é o que sei. Vem. Um adorador. Faz de quem? Breve Jesus voltará. Olha só, eu quero estar além de tudo. Eu não pertenço a esse mundo. Que é pra não perder. Prefiro andar em santidade e adorar na excelência. Fala pra quem tá do seu lado, diga assim: quem ama avisa, e quem ama cuida. Por isso eu preciso te avisar, qualquer hora dessas o rei está voltando. Eu só sei que ele vem. Aleluia, quem está perto de você, diga assim: e para onde o rei vai nos levar? Pode esquecer. Morte, choro, tristeza e dor.
pedir um favor. Segure aí, por gentileza. É só um favor, vocês não ficam chateados, não? É só um só. Santa glória! Quem vai subir, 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 subir. Olha lá, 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 olha lá. Silêncio quem fica, silêncio quem fica, silêncio quem fica, silêncio quem fica. Da glória quem sobe, quem sobe, quem sobe, quem sobe, quem sobe, quem sobe. Silêncio quem vai ficar, quem fica. Silêncio quem sobe, da glória quem sobe, da cama na cana. Ala para cala mandaraba. Jesus falou para mim que já vai começar a batizar agora. Levante a sua mão por gentileza, nem precisa forçar. Eu vi uma nuvem de glória passando para lá e passando para cá. O idioma da língua portuguesa vai perdendo espaço neste ambiente, porque o idioma do céu começa a encher, encher. Eu vou fazer do jeito que Deus está me mandando. Deus falou para mim: Cleiton, por 40 segundos não fale nada e não cante nada, porque agora o meu espírito vai começar a encher. Olha a depressão indo embora. Olha o câncer desaparecendo. Jesus está curando aqui agora, pastor Luarã. Jesus acabou de me dizer: quando a igreja levantar as mãos para me adorar, eu vou começar a restaurar.
Pastor Cavalcante, tem graça do Pai nesta casa. Tem unção de Deus nesta casa, pastor Ailton. Eu não consigo cantar, é a presença, é uma glória que parou aqui. O Rimicanda, Rama Cheia. Se é só eu que estou sentindo, não vai acontecer nada agora. Mas se é papai que está na casa, olha lá que lindo. Eu vou fazer do jeito que papai mandou. Fica de dois em dois aí. Dá um abraço nessa pessoa e diga assim: é hoje que papai vai encher você e eu e você. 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 Olha lá que lindo que papai está fazendo lá. Olha lá que coisa linda. Meu Pai do céu. Meu Pai do céu. Ô pastor Luaran, vem cá, meu pastor Luaran. Eu podia ser triste. Podia ser depressivo. Porque desde quando nasci, nunca vi meu pai. Nunca vi minha mãe. Jesus me levou em 21 países do mundo. E todo lugar que eu chego, tem alguém querendo me mostrar alguma coisa e eu não posso ver. Mas eu não sei o que é depressão. Minha alma não sabe o que é a ausência de Deus. Porque tudo que a minha alma espera é que daqui a pouco, se Jesus não me curar hoje aqui, Imperatriz, daqui a pouco a trombeta toca e aí pega na mão de alguém e diga assim: eu, você e o Cleiton veremos de perto o Yeshu. Tem visão melhor do que essa? Yeshu. De novo, sem instrumentos agora, só a noiva. Ainda sem instrumentos, só entrega a palavra que você trouxe para ele.
De Flesbawa e do Kondoroma Hazawia. Flesgauri flow, arrequement, zagandoro flow, zamarau, jehova, siama. De que spal de flow e de caldas down, le flow, zimaúde, goma. De canarama no roxende, kendere, halamana, siama. É por quanto digo assim esta noite. Prepare o anjo da igreja para o novo tempo que está chegando nesta cidade. Eu vou chacoalhar esta cidade com a minha graça. E digo o meu nome para esse campo de trabalho, chama-se resgate. Há um tempo de resgate está chegando. Esse estado saberá o que vão fazer nessa cidade. Esse país saberá o que vão fazer aqui. Porquanto essa cidade será conhecida por aquilo que vão fazer aqui. E alguém pergunta por que a casa é tão grande. É porque o que eu vou fazer também é grande. E para que saibam que eu estou falando aqui agora, olha como eu vou começar a tomar minha noiva nesta casa. Olha como eu começo a batizar com meu espírito agora. Olha como eu começo a encher agora. Assim diz o Senhor.